Já estão gravando? Sim, senhora. Ótimo. Olá, meu nome é Máquina e estou aqui para responder algumas perguntas sobre a segurança pública. E qual seria a sua opinião sobre as condições de trabalho? Condições de trabalho? Bem, nós se divertimos? California girls were unforgettable. Calem a porra da boca! Às vezes a gente faz festas e viagens pelo Japão. Alguém pode dar uma checada no dente? Parece até que ele tá morrendo. O meu pé dói. Estamos só 10 minutos na trilha, como vocês estão reclamando? Bem, só faltam alguns metros para a cachoeira, certo? A gente tá andando tanto só pra uma cachoeira idiota. Se chegarmos na cachoeira, irei te dar um abraço. Um mero abraço! Que tolice! Paula, se chegarmos na cachoeira, eu te dou comida de gato. Comida de gato! Ei, gente, espera um segundo! E eles caíram. É muito divertido por aqui. Todo mundo se dá bem. Ei, só que toma! Presencie o glorioso truque de mágica da Paula! Tu viu isso? Oh! Parece que meu dedo tá sendo removido! É pra você bater palma! Me elogia! Diz que gostou! Me elogia! Tão legal. Até você consegue fazer isso. O bebê? Tu tá me chamando de bebê? Somos como uma família. Desgraça, você é o único bebê aqui! Uma grande família. Oh meu Deus, a gente tem umas papeladas pra preencher, viu? O que é tudo isso? Benefícios de saúde. Por quê? E eu sei lá, cacete, Caçadores de demônios morrem, tipo, toda hora. Só preenche aí, nome e sobrenome. O T-Rex é mais legal! O T-Rex não é tão legal como a porra de um espinossauro. O Espino o quê? Desde você é tão burro, o Tiranossauro é claramente o predador superior! Rapaziada, eu sou o Dinossauro Rex e eu venho avisar pra vocês se inscreverem no canal mais seguido, por favor. Preciso chegar a 100 inscritos. Não é não. Yahoo, é sim! Não, Yahoo! não é Yahoo! porra nenhuma. Yahoo! Não, Yahoo! não, Yahoo! não é Oh, não sabia que hoje era dia de trazer as crianças pro trabalho. Não são meus filhos. Ai, as crianças do Aki estão lutando de novo. Puta que pariu! Dinossauro! Tiranossauro! Espinossauro! Tiranossauro! Querido, Aki, deixe seus capetinhos sob controle. Vocês podem calar a boca? O Tiranossauro é melhor e o mais forte! Certeza que um T-Rex e um espinossauro já lutaram em Jurassic Park. Suspiro! Quem ganhou? Quem ganhou? Espinossauro. Eu sou aqui, Hayakawa, e... eu odeio esse lugar. Guerra de Lop, vambora! Ok! Não era tão barulhento até Denji Power chegar. Toma essa! Cuidado! Aia! Oh, porra! Oh! Eu odeio vocês. Antes deles chegarem, todo mundo era super quieto. Tipo, tá na descrição do emprego que você tem que arriscar sua vida todo santo dia lutando contra demônios, então difícil achar diversão nisso. Você prefere como as coisas eram antes, quando Denji Power não estavam aqui? Quando era quieto? Sim.
Por que se chama bacon e biscoito quando você cozinha o bacon e você abre o biscoito! A gramática humana é realmente desafiadora! Certo. Se eu tivesse que dizer, mesmo que esses dois sejam irritantes até demais. Isso tudo porque você não passou repelente, Denji. Ah, o inseticida cheira estranho! Por que você cheirou o repelente? Essa trilha de merda! Mesmo que eles sejam mega barulhentos. A gente já chegou! Mesmo que a Power não dê descarga na privada. Mesmo que o Denji não pare de falar sobre peito. Mano, tu viu aquela garçonete que acabou de servir a gente? Os peitos eram gigantes! Parça, gigantes! 2 tetão! Os peitos eram gigantes! 2 peitos! Os peitos gigantes! Eu acho que... não ligo em ter eles por perto. Afinal, eles são... a coisa mais próxima à família que eu tenho. Hayakawa. Hã? Sim, senhorita Makima. Você já preencheu aqueles planos de saúde que todos receberam? Ah, sim. Bem aqui. E os documentos do Denji e da Power? Power e Denji? Eles também receberam os documentos. Claro, é só pra cobrir a papelada, já que eles têm um fator de cura. Mas eu preciso dos documentos do mesmo jeito. Sim, senhora. Vou falar para eles assinarem agora. Valeu, mano. Que? Os de verdade eu sei quem são, Hayakawa. Hã? O quê? O que foi isso? O que foi o quê? Isso. O que você disse agora? Ah, minhas gírias? Só estou tentando me enturmar. Tá bom, então. Os de verdade eu sei Oh, quem meu são. Deus. É importante para mim, como chefe, manter todos obedientes e felizes. Por isso que eu procurei o Gírias da Geração Z ontem à noite, sabe? Pra eu conseguir me conectar melhor com eles. E aí, Higashiyama? Oi, Makima. Como é que vai, amiga? Vai me mandar o papo, Mona? Sabe a última missão que você tava? Tu foi pica. As rosquinhas lá atrás, elas estão... Tops. Elas estavam tops. Ai, meu Deus. Por que você tá chorando, amor? Você é Gold? Eu tô boiando aqui. Pera, Aki, o que eu coloco no... Endereço? Ah, só coloca meu apartamento e assina as suas iniciais. Não, onde você precisa. esse é o problema. Eu não tenho sobrenome, cara. Nem eu. Ah, e rapaz, inventa um sobrenome, os documentos são só pra cobrir a papelada mesmo. Não importa se vocês inventarem um. Beleza. A surpresa trampides dos papéis humanos! Power irá fazer vocês humanos sofrerem! Só escreve um sobrenome, Power. Beleza. E quem aqui vai falar pra máquina para de usar as novas gírias dela? Eu não. Ah, qual é? Interpretar a máquina é tipo uma sentença de morte. Não vou tentar fazer isso. senhorita Rimena? E aí, clã? Tão cochichando o que aí no canto? Isso aí tá meio suspeito, pra ser sincera. Puta que O pariu. quê? Qual a fita, parça? Jesus, agora eu entendi o que quis dizer. Estamos falando de crushes ou alguma coisa assim? Quem vocês estão tentando cantar? Bem, isso tá uma merda. Isso é um saco. Alguém pode me explicar? Isso tá super cringe. Eu não tô sentindo vibe. Mano do céu, papo reto. Mano do céu. O que ela tá falando? Eu sei lá. Parece que eu tô vivendo na sua cabeça de graça. Aqui, cebolinha! Os negócios de saúde. Obrigado a vocês dois. Deixe podem pro galão de água e inundar esse prédio! Que? Água! Meu... Então tá bom, né? Hoje não foi um dia ruim, sinceramente. Nada ruim mesmo. Papo reto.